Samuel Lopes da Silva, irmã Marlene Silva, presidente da Confratempo, Minas Gerais. Comiadef, Rio de Janeiro, pastor Gilmar Siqueira dos Santos e sua esposa, irmã Nair Emília Reis dos Santos. E mais uma caravana que acompanha o pastor Gilmar. Onde está a caravana que acompanha? Lá está a caravana acompanhando.